Agora ficamos empenhados aí, ó. É um cu. Foguetão arrebentou com a embreagem. Isso, arrebentou mais, hein? Não aguentou o pau. Segura essa parte aqui. E outra que não quis pegar. Não, pegar aqui, né? Se for, tá fraquinho. Uma pior que a outra. Já era. Agora cagou o rolê. Guarda aí, vamos sem embreagem. Cagou o rolê. Agora os grilhões tem que ir sem embreagem. Até a mochila estourou agora. Trava dando uma mochila estourou. Trava dando uma banda. Só vai dar esse tio descendo na serra, todo acelerado, sem embreagem, gritando. A mochila estourou. Vou tentar fazer pegar lá. Até a mochila. Chegou. A outra roncou. Quer? Mas eu quero ver o dedão aqui, T.O. Ah, coisa triste. Ainda bem que isso é um cabo de freio, tio. Amanhã eu já como, mas não vou muito trampar nessa porra. Eu vou ter acelerado, esquece. Puta que merda, agora você andar sem embreagem, tio. Olha lá. Agora tem que gravar desgraça. Cross forte. Passa, passa. Acabou. É, já. Tá ficando. Agora a outra apagou. Aí de novo. Agora a outra apagou. Tem outra embreagem. Ah, bom. Deixa alombrar, deixa alombrar. Agora veio aí. Vai descendo outro lá sem embreagem, sem freio. Agora o outro se mata. E essa daqui apagou. Vai fazer pegar. Acabou de um jeito. Perdeu a gás. Eu vi, tá cagando. Olha lá, olha lá. Quero me parar, Deus. Eu paro, eu não sei de nada. Eu tenho freio. Olha, rapaziada, quase chegando a Rua do Grau ali. O outro descendo sem embreagem, sem freio, ó. Ó, que vai chegar lá. Tá pouco. Ó, que vai chegar lá nas mortes. Vai ficar pra trás. Não gravei nada. Poeirão. Fala, rapaziada. Chegamos aí no, na Rua do Grau. Tá vendo outro sem freio. Chegamos aqui na Rua do Grau, xoxo. Lá já tem um mandando um grauzão lá. Lá vai descendo outro sem freio, sem placa. Esquece, hoje é domingão. Eu tô sem placa, ele sem freio, sem embreagem. Olha lá. Tá pronto. Tá, rapaziada, chegamos aí, ó. Foguete. O outro sem embreagem, esquece, ó. Ó o cabo enrolado ali, ó. Embreão toca. E o outro todo acelerado. Desligar agora que jeito. Bota a mordura. Tira a mão daí. Família, ó, deu B.O. Onde meu acelerador tá, ó. Tinha que fazer uma gambiarra pra vir pra cá. O acelerador tá aqui, ó. E o dele estourou também. Ó o dele. Ó, o carretão vindo. O dele é um alicate de pressão pra acelerar. Claro, ela tava vindo boa, né? Só que tu colocou óleo. Tá louco, pai?